Salve, salve, galera! E aí, Rogério? Vamos fazer o nosso resumão aí. Fui ali rapidão, tomei um banho, troquei de roupa. É isso aí. Tem que ser rapidão aqui, né? Com certeza. E aí, será que essa cega os alunos acreditam? A famosa cega, né? É verdade. Como diz a garotada aí, né? Vamos lá, então, galera. Beleza, galera? Vamos lá para o nosso resumão da nossa teleaula de hoje. Aula 17.2. Eu, professor Jorge... E o meu brother, Rogério. Globalização e imigração, parte 2. Isso mesmo. Bem, os temas trabalhados na aula de hoje foram a fronteira norte-americana. Aquela fronteira ali, Rogério, é a fronteira mais cobiçada do mundo, praticamente. Não é isso? Isso mesmo. A gente não vê outros problemas tão intensos como a fronteira norte-americana de muitos latino-americanos, inclusive brasileiros, querendo entrar de forma ilegal nos Estados Unidos. É isso? Com certeza. Falamos aí sobre os cubanos também durante essa aula. A migração, principalmente após o final lá do contexto Guerra Fria, porque Cuba exportava o fumo, exportava o açúcar para a União Soviética, e a partir desse momento do final da União Soviética, as relações de Cuba, né, com a União Soviética não continuou da mesma forma, não tinha mais ajuda, e diante disso Cuba começou também a ter uma grande saída de pessoas migrantes para a América do Norte, principalmente Estados Unidos. Inclusive falamos que Cuba por muito tempo ficou como se estivesse parada no tempo. Isso mesmo. Inclusive, Rogério, eu falei durante a aula que se você quiser andar num carro antigo, só ir lá em Cuba, que tem vários dos anos 50, dos anos 60, inteiraço lá, andando normal. Com aquela lataria extremamente forte, que é os carros do passado, né? Exatamente. A matéria era muito mais resistente que os dias atuais. Exatamente. A lataria era as chapas eram de ferro bem mais resistentes. Isso mesmo. Falamos sobre a questão da fronteira da União Europeia, esse fluxo migratório. Começamos até falando a aula sobre a questão da migração na atualidade dentro da Ucrânia, né? Isso. Por conta dessa guerra da Ucrânia e da Rússia, entre Ucrânia e Rússia. Então, as pessoas aí migrando, né? Na verdade, são refugiados, né, professor Jorge? Isso, são refugiados. Que estão deixando a Ucrânia por conta aí desse problema aí, dessa instabilidade de guerra nesse momento. Mas dentro da Europa, diversos países, principalmente lá do norte da África e também do Oriente Médio, migram para esses países que apresentam maior desenvolvimento. Certo, professor Jorge? Beleza. E essa reação aos estrangeiros, Rogério? Essa reação essa que está um pouco ligada à xenofobia, né? Muito bem. É isso? Com certeza. Xenofobia. Galera chega muitas vezes dentro da Europa. E principalmente o nacionalista, né? Ele fala que esse estrangeiro está tomando a vaga lá no seu trabalho, o governo está tendo mais gasto com educação, com saúde, esse dinheiro poderia ser revertido para os próprios moradores, vamos colocar, a população nativa mesmo, a população nativa, a população daquele país, daquele território, enfim, né? Exatamente. Isso é um problema sério, porque... Isso mesmo. Realmente as pessoas ficam estigmatizadas, uhum, né? Ficam marcadas só pelo que elas, por ser o que ela é, né? Isso mesmo. Uma estrangeira que veio de um país vizinho, ou um país distante, ou um país africano, então elas são estigmatizadas. Isso mesmo. É isso? E essa União Europeia ali também tem muita xenofobia. Bem... ali na Alemanha, na França, os franceses que historicamente pregam a liberdade e a democracia, hoje o pessoal está começando a rever esse conceito de como ver a França. Com certeza. A França também está passando por um processo também de xenofobia. Isso mesmo. Não é isso? O interessante também, Rogério, é lembrar que esses países que vão para os Estados Unidos são principalmente o latino-americano, e para a União Europeia os principais são os africanos. Muito bem. Não é isso? Isso mesmo. E também os africanos, que é da porção do norte da África, e o Oriente Médio também, ali, uhum, dentro da Ásia, tem uma grande migração para a União Europeia. E essas reações aos estrangeiros, essa xenofobia, a gente tem que lembrar
que a mais conhecida, a mais intensa e uma das piores, não posso dizer que seja a pior, né? Mas é o neonazismo. Isso mesmo. O neonazismo. Eles são extremistas, é isso? Ultranacionalistas. Isso mesmo, professor. Isso requer um olhar diferenciado para esse tipo de situação altamente discriminatória. Inclusive, no Brasil, essa é crime, é considerado crime, quem é neonazista no Brasil. Isso mesmo. Beleza? Beleza. Falando sobre a população nascida no exterior por local de origem em 2017, esses imigrantes que estão dentro dos Estados Unidos, então falamos também durante a aula que a Índia tem aí aproximadamente 126 mil pessoas da Índia vivendo dentro dos Estados Unidos. O México dos imigrantes, né? O México também 124 mil, da China 120 mil e Cuba 41 mil. Isso vivendo nos Estados Unidos. Isso mesmo, né? Beleza. 2017, população nascida no exterior por local de origem. Ó. A Ásia, ó, 30,4%, então dentro dos Estados Unidos a gente tem 30,4% desses migrantes que vivem dentro desse território, né? Da Europa, 10%, México, 27,3%, América Central, 8%, África, 5,4% e outros 2,1%. Então a gente consegue observar que, por exemplo, né, esses países de menor desenvolvimento, por exemplo, da América Central e África, muitas das vezes, para chegar dentro dos Estados Unidos de uma forma legal, vamos colocar assim, tem maior dificuldade, porque às vezes não tem esse recurso, né, professor Jorge, para migrar. Falamos sobre a crise da migratória na Europa, que iniciou a partir de 2011, essa crise onde tinha como rota principal o Mar Mediterrâneo. Então, esses imigrantes saíram de região de conflito, principalmente lá da África e do Oriente Médio e também do leste europeu. Essa imigração gerou uma crise humanitária por conta aí de uma grande quantidade de refugiados dentro da Europa. Muitos imigrantes da Alemanha e França são de origem muçulmana. Aí falamos sobre a questão da islamofobia, que é essa aversão a quem é islâmico. Não é isso? Muito bem. E essa islamofobia ficou intensificada principalmente por causa dos atentados nas Torres Gêmeas, nos Estados Unidos, em 2001, os atentados ao metrô em Madrid e Londres e os ataques terroristas na França. Não é isso? Isso mesmo. Aquele pessoal lá que fazia charge, né, sobre os muçulmanos, eles entraram lá, os extremistas, né, e mataram um monte de gente lá dentro. Muito bem, professor. É isso? Dentro do... E falamos sobre solicitação de refúgio dentro da Europa, e com base no ano 2014, aprovada. Primeira colocada aí nós temos a Síria, segunda a posição Eritreia, terceira Afeganistão, quarta posição Iraque, quinta Irã. E as principais solicitações aprovadas por países, como a Alemanha, que aprovou a maior quantidade, e temos aí na segunda posição Suécia. Provavelmente, Rogério, também a gente, nesse gráfico, está a Ucrânia também. Também. Né? É. Não pode esquecer que é uma guerra da atualidade. Muito bem. É isso, altamente atual, pode vir nas provas do Enem. É isso, e isso mesmo. Isso o aluno não pode deixar de também anotar. Muito que bem. Que há uma grande saída de milhares de pessoas por dia ali, saindo da Ucrânia, indo em direção à Europa e outros países do mundo, inclusive chegaram até ao Brasil. Muito bem. Beleza? Isso mesmo. Galera, é isso aí. Faça sua atividade aí bacana e daqui a pouco a gente volta para corrigir. Tchau. Tchau. E aí, galera, voltamos para a gente fazer a correção da atividade, certo, professor Jorge? De boa. Então é agora. Vamos lá, de olho na tela, atividade sala. Questão 1. Assinale a alternativa que indica corretamente o processo que ocorre em áreas de perseguições religiosas, políticas ou ideológicas. Guerras, conflitos políticos, falta de oportunidade de trabalho no local de origem, concentração fundiária. A. Atração populacional. B. Aumento das taxas de natalidade.
C, crescimento vegetativo. D, migrações populacionais. Ou E, diminuição das taxas de mortalidade. E aí, Rogério? Tá falando aí, ó. Correto. O processo que ocorre em áreas de perseguições religiosas, políticas, ideológicas, guerra, conflito político, falta de oportunidade de trabalho. Então, tá falando de fluxo, né? Populacional. Isso. É, o nome, no lugar de processo poderia aparecer fluxo populacional. É. Só que aí, inclusive, simplesmente só porque apareceu essa palavra, às vezes o aluno confunde. Isso mesmo. É isso. Mas está subentendido ali que é fluxo populacional. Pode ser assim... Deslocamento que ocorre em áreas e tal, tal. Aí só que ele quer saber o nome desse processo, né? Atração populacional não vai ser, né, Rogério? Não. Porque essas pessoas que saem desses lugares e vão para outro, pode até ser uma atração ao país que essas pessoas querem entrar. Mas não é uma atração, não. Não. Porque eles podem ir para outros lugares, isso não mesmo. Só aquele. É isso? São vários lugares. Aumento das taxas de natalidade vai fazer as pessoas serem perseguidas? Não. Não. Até pode acontecer, no passado, né? Já teve as políticas. Ainda acontece, né? Nesse sentido, lá na China, mas não é o caso aqui. Isso. Ele quer saber o nome desse processo que as pessoas saem do seu lugar de origem por perseguições religiosas, etc. Aí, ó. Crescimento vegetativo? Também não. Diminuição da mortalidade? Não. Isso chama-se migrações populacionais. Isso está relacionado a essas migrações, esse fluxo de pessoas. Muito bem. Beleza? Tranquilo. E aí, Rogério, tranquilão? Tranquilo. Vocês já acertaram tudo? Com certeza. Beleza, vamos para a próxima. Questão 2. Neste país, aproximadamente 30% dos filhos de estrangeiros são descendentes de um determinado grupo de imigrantes, somando mais de 7 milhões de pessoas. Eles já são a metade de todos os imigrantes constantes deste país e também a maior parcela dos imigrantes ilegais. Talvez por isso, a violência, o abandono e a perseguição aguardam os que ainda tentam entrar pelos quase 4 mil quilômetros de fronteiras. O texto aborda a situação atual dos imigrantes A. Turcos na Alemanha. B. Dos mexicanos nos Estados Unidos. C. Brasileiros em Portugal. D. Argelinos na França. E. Paquistaneses na Inglaterra. Olha só, Paquistão está tão longe ali, quer entrar lá na Inglaterra. Isso aí. Né? Então, olha só, vamos lá no texto. E ele dá dicas, olha só. Fala. Neste país, aproximadamente, são descendentes, somando mais de 7 milhões, e são metade de todos os imigrantes constantes, também maior parcela, talvez por isso, a violência, aguardam que ainda tentam entrar pelos quase 4 mil quilômetros de fronteiras. Isso mesmo. Eu queria chegar aqui, ó. Então, se é fronteira, aí o aluno já... Vai lembrar, né? Já vai saber que Paquistão não é perto da Inglaterra. Isso mesmo. É isso? Então, olha só, mais uma dica para o aluno. Mais uma dica. É isso? A Argélia não está do lado da França. Com certeza. Brasil não está do lado de Portugal. Excelente dica, professor. Muito bem. É isso? E nem a Turquia é do lado da Alemanha. Muito bem. Então, é o México. México é ali bola. Do lado dos Estados Unidos. Não tem nem o que pensar depois que não. Identificou essa situação que você acabou de fazer. Exatamente. E ainda tem outra. Isso aqui, em vez de quando, está nos telejornais. Isso mesmo. Então... mexicano nos Estados Unidos, essa região de fronteira, né? E Rogério, interessante, né, que é uma questão que vem no Enem, vem desse jeito, é interpretar e isso. Ver e lembrar geograficamente se aquele país faz fronteira com o outro. Isso é mesmo. Isso? Beleza, vamos lá. Os efeitos da política migratória de Merkel. Em 31 de agosto de 2015, a chanceler federal alemã, Angela Merkel, proferiu a... emblemática a frase que virou slogan de política migratória. Vai lá, professor Jorge, do inglês. Não estudei inglês, não, cara. Não é, não? É alemão, não, alemão. Não, agora foi eu e você que caiu lá, nessa aí. Lá. Nós vamos conseguir. Em 4 de setembro de 2015, a crise de refugiados bateu com força a porta da Alemanha quando Angela Merkel permitiu a entrada no país de milhares de imigrantes retidos na Hungria. No total,
a Alemanha recebeu quase 1 milhão de refugiados em 2015. Neste último ano, os ânimos no país vêm oscilando. Isso quer dizer o quê, Rogério? Que o pessoal não está tão bem assim com esses imigrantes, não é isso? Entre uma cultura de boas-vindas e... rejeição. Rejeição. Rejeição pode ter um outro sinônimo aí, né? Xenofobia. Xenofobia. A popularidade de Angela Merkel caiu e os principais partidos aliados do seu governo se distanciam agora da política de refugiados adotados por ela, Angela Merkel. Então, vamos para o comando. Considerando a análise do gráfico, uma razão para a política migratória adotada pela chanceler é... olha só, vamos analisar aí, mortalidade e natalidade na Alemanha. Número de pessoas que morrem e número de pessoas que nascem. Então, ó, o número de pessoas que nascem é menor do que a quantidade das pessoas que morrem. Isso mesmo. É assim que está a situação lá. Muito bem. Então, considerando a análise, deu uma razão para essa política adotada pela chanceler. A, elevação do nível salarial. B, redução dos custos trabalhistas. C, recomposição da população ativa. D, importação de operários qualificados. Ou letra E, recomposição da população economicamente inativa. Inativo é aposentado, não entra nesse contexto. Já tem, é bastante alta essa população. Importação de operários qualificados? Não, eles não querem, os melhores empregos são deles. Isso não é isso? Redução dos custos trabalhistas? Não tem nada a ver, o texto nem falou sobre isso. Isso. E elevação do nível salarial? Também não. Só pode ser recomposição da população ativa, galera. Isso Ou mesmo. Seja, se está envelhecendo, se está morrendo de jeito, é porque está ficando com idade avançada. Muito São bem. Inativos. E está nascendo pouca gente. Não está repondo não tá a repondo. População ativa. Então, essa slogan da campanha de Angela Merkel foi, né, realmente pensando nessa recomposição da população economicamente ativa. Beleza, parabéns a quem acertou aí, hein, galera. Vamos lá, próximo. Os imigrantes brasileiros enviaram 7 bilhões ao país a partir dos Estados Unidos em 2006, segundo estudos do Banco Interamericano de Desenvolvimento, BID, obtido pelo Financial Times. Agora é inglês, aí tu viu? Falei bonito. Financial Times. Tomara que a professora de inglês não me veja falando inglês. Vamos lá, galera. Assim, os brasileiros só perdem para os mexicanos. Nossa, olha só, os mexicanos mandaram lá para o país deles 23 bilhões. No ranking de remessas de latinos americanos para seu país de origem. Sem o dinheiro enviado pelos imigrantes, entre 8 milhões e 10 milhões de famílias viveriam abaixo da linha da pobreza. Vamos para o comando. Considerando as características dos movimentos demográficos atuais, analisa as afirmações abaixo. 1. A fronteira mexicana e a costa oeste norte-americana revelam-se as principais portas de entrada dos imigrantes ilegais, assim como os países do Mediterrâneo o são para a Europa. 2. Imigrantes geralmente são essenciais para as economias desenvolvidas, pois servem como mão de obra barata e com poucos benefícios sociais e econômicos. 3. Apesar do surgimento de uma classe local de extrema-direita, fortemente xenófoba e racista nos países ricos, o imigrante do terceiro mundo pode ter papel importante na reversão do envelhecimento daquelas populações. Ah, vamos colocar isso aqui, tá certo, Rogério? Beleza? Vamos lá. Isso aí é verdade. Com certeza. Na realidade, o impacto da imigração ilegal pode ser sentido no elevado índice de desemprego dos países centrais, que é maior nos países subdesenvolvidos, pois concorre com os baixos salários pagos aos clandestinos. Isso mesmo. Então, nós temos aí, ó, estão corretas apenas 1, apenas 1 e 3, apenas 1, 2 e 3, A, D, todas as afirmações, e E, apenas 2. Então, se o professor marcou a 3 ali que está certa, então a 1 não pode ser. A A não pode ser. Nem a B. Nem a B. Nem a... Nem a, ó, nem a E. Nem a E pode. Nem a E. Então, só ficou C e D. Então, já sabemos que
A 3 está correta, né? Vamos ver se a 4. Na realidade, a 4, vamos lá. Na realidade, o impacto da imigração ilegal pode ser sentida no elevado índice de desemprego dos países centrais, que é maior que nos países subdesenvolvidos. Errado. Isso está totalmente errado. Então, aqui no subdesenvolvido é muito maior o desemprego, com galera. Certeza. Então, a 4 está errada. Só pode ser a C. Fechou, beleza? Então, né? Essa daí tranquila, né, seu Jorge? Tranquilo. Então, fechou. Daqui a pouco a gente volta, galera, com vocês aí, com uma nova aula. Valeu, tchau!